Já que Mendonça vai contar pra gente, minha querida, como é que isso vai funcionar, porque todo mundo já deve estar ali, ó, de orelhinha em pé pra saber. Não, imagina só quem paga lá seus 8 mil reais, 9 mil, 10 mil, 20%, né? Não vai passar o limite, mas é um limite bom, ó. Você que paga as suas contas da Enel, agora com a parceria do PicPay, aplicativo PicPay, você pode receber de volta em até 20% em cashback. Quem paga aí 10, 15 mil, uma empresa, pode receber até, não passa disso, hein? Mas até 700 reais em cashback para você usar aí como você quiser. Para a gente entender essa história, ao nosso lado está aqui o Nairon Guimarães, especialista em crédito e cobrança da Enel Goiás. Bom dia para você. É uma parceria que vai valer para pagamentos até o dia 25 de dezembro, um presentinho de Natal. Exatamente. Bom dia aos espectadores. A Enel está com essa parceria com a PicPay, que é a Enel e a PicPay estão oferecendo 20% de cashback para quem pagar a primeira conta pelo aplicativo PicPay, sendo uma conta Enel. O cliente pode parcelar ou pagar à vista. Se ele parcelar, ele vai ter 20% de cashback, limitado a R$ 700. Se ele pagar à vista, ele terá 10% de cashback. A pessoa deve ir lá R$ 70. Tem como também entrar nessa questão aí? Sim, sim. Qualquer valor de fatura, o cliente pode entrar pelo baixar o aplicativo PicPay e fazer o pagamento via cartão de crédito. Tem que fazer um cadastro? Sim, sim. O PicPay é um aplicativo que a pessoa baixa nas lojas, né? Apple Store, loja da Google. Ele vai lá, faz seu cadastro, como se fosse uma carteira digital. E lá ele consegue pagar várias contas, inclusive a conta da Enel. Ah, então a pessoa lá na casa dela, no sofazinho onde ela está, ela baixa esse aplicativo e paga a conta por lá. Exatamente. Ele paga a conta por lá para conseguir o cashback e pagar via cartão de crédito. E esse dinheiro fica lá, retido até a hora que ela quiser, ela vai lá e saca. Exatamente. Ela vai seguir as regras do PicPay, né? Ele pode utilizar para pagar outras contas, pode utilizar para pagar algum produto que ele está comprando. Fica lá na carteira virtual dele. Se a pessoa não quiser sacar, fica lá para acumular com outras transações. Exatamente. A pessoa não tem dinheiro para pagar até o dia 25, como é que faz depois? Se ele não consegue... Lá tem a opção de parcelar no cartão, né? Que inclusive é essa opção do cashback. Então, se ele conseguir, se ele tiver um cartão ativo, ele pode utilizar o cartão de crédito. Depois dessa data, tem alguma outra promoção para a pessoa pagar uma conta atrasada? Sim, sim. Até o dia 31, a Enel tem aquela outra campanha de parcelamento. Aquela campanha que, para quem tiver dívidas antigas mais de 6 meses, ele consegue 50% de desconto na dívida atualizada. Mas aí já não tem a ver com o PicPay, aí já é com o nosso 0800 da Enel mesmo. Pois é, Manuela. Independente se até o dia 25 com 20% de desconto, depois também tem até o dia 31 uma outra situação da Enel para a pessoa pagar para começar 2022 às claras, minha amiga. Que delícia, né, Jaque? Agora deixa eu só fazer uma pergunta aqui para você para esclarecer bem para o telespectador. Isso é nessa conta até dia 25 ou vai ser em todas as contas? Olha, vai ser até o dia 25 ou vai ser isso em todas as contas? A conta pode ser qualquer conta, pode ser conta recente, conta antiga, mas essa questão do cashback é até o dia 25. A Enel, claro, continua disponível, assim, as faturas vão continuar sendo disponíveis, você paga via PicPay. Porém, dependerá de futuras campanhas ou então sem cashback, pagamento normal. Então, o fato correto, certo, é até o dia 25. Depois pode voltar, mas ainda não tenho certeza. Isso, isso. Assim, a Enel continua disponível para ser paga via PicPay após o dia 25. Né? Porém, assim, essa campanha do cashback de 20% é agora até o dia 25. Tá bom, então. É isso, cashback é uma boa, né, Manu? Às vezes a pessoa paga muito caro aí e ganha 20% de volta. Exatamente. E você citou a questão de contas muito altas, de 10, 15 mil, que normalmente são contas de empresas, né? Mas também, do jeito que tá cara a conta de energia, do jeito que a energia está cara no geral, qualquer pessoa... Qualquer, eu digo assim, né, gente, no geral. Mas acaba pagando mais de 100, às vezes uns 200 reais de energia, que a gente sabe que, infelizmente, é uma realidade. Então, você receber até 20% de volta já é 200. Um dinheirinho bom, né? Obrigada, minha querida, pelas informações ao vivo aqui pra gente.